Nurbna, Bondaglar, Embin, Morocco, Zandazine, Benga.
Galera, antes de começar o vídeo, eu queria avisar pra vocês que amanhã no domingo, às 8 horas da noite, vai rolar uma live jogando Naruto Shippuden Ultimate Ninja 5 do PlayStation 2 até zerar. Então não perde tempo, se inscreve no canal e te vejo amanhã na live, beleza? Vai ter um inimigo aqui dentro, quer ver? Nem baú. Walk a duty, herb saw.